É o herdão dos nossos cálices. Né? E que é um dos três da Traviata que papai mais gostava. Né? Essa é a verdade. Vai ser feito pelo irmão Magério, pelo filho Magério, mas eu pediria a vocês que ergam o cálice no momento em que vocês acharem que devem erguer o cálice. Ao nosso próximo e a todos os seres viventes. Divino Mestre, damos-te graça por tudo quanto fizeste por nós. Em ti depositamos todas as nossas esperanças, toda a nossa confiança. Temos absoluta fé no seu saber infinito, na tua onipotência divina e em teu imenso amor para com todas as criaturas. Sabedoria divina, reflete-te continuamente em nosso espírito. Se nossa chama, nosso amparo e nosso guia, e assim marchais, paz. Que assim seja. Podemos voltar para lá e vamos sentir o momento de erguer nossa casa.